lançamento do centro de Mogi Mirim para o mundo. No super trem. Ai, eu também quero passar. O trem supernado, hello, gato. Ó, oh, os homens vão filmar. Já é, já é. Ai, a nós aqui. Liga que é nós. Olha, tá montando a casinha do Pai Noel. Cadê meu irmão? Cadê meu irmão?